falso pastor, fonte das águas vivas, apartou-se de nós e o sol obscureceu-se na sua morte. Hoje foi preso aquele que mantinha prisioneiro o primeiro homem. Hoje o nosso Salvador, que nuas portas e as cadeias da morte, destruiu as prisões do com o poder do demônio. Hoje o nosso Salvador quebrou as portas e as cadeias da morte.